Senta a mixagem. Senta a mixagem. No compasso da batida. Batida. Na hora certa. Alto-falantes KS, módulo Sound Digital. Essa é a sua nossa S10. Trem, trem, on. Alô, Félix. Como é que vão as coisas por aí? I'm going under in this time. I feel there's no one to save. S10. Treme, treme, louco. Mais uma que faz o Brasil inteiro dançar. I need somebody to hear, somebody to, somebody to hurt, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you know, know the pain. João com apoio de Giro CDs e Portal Som Automotivo Brasil.